se quer, né? Claro. Beleza. Bora tentar lá matar. Tentar não. Tentar ir lá. Ah, bora tentar ir lá no spawn. Nosso único objetivo é chegar no spawn. Lá. Bora correndo. O que é aquilo? Ah, tá. Radiação. Caraca, quando eu olho pra ti, parece que tu nem tá com a máscara. Porque eu tô olhando atrás. Nossa, tá cheio de sangue. Tá, se prepara. Tô recarregando. Ah, tem gás, tem gás, tem gás. Ah, mas a máscara tinha acabado por algum motivo. Peraí, tu. Ah, tá, tá aqui. Me cura. Tá, ali tem NPC. Não, é da porra daquela porta. Cuidado. Cara, não tem ninguém aqui. Já pô. Tá, cuidado. Lembra que tem aqui. Morri. Tá, o portal, o portal. Tá, bora. Calma, calma, calma. Preciso de... Aqui. Pronto, bora. Ah não, bora por aqui. Vem, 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 vem. Não tem ninguém. Fecha a porta. Pô, por que tu não fecha a porta? Qual é o teu problema? Nossa, nossa, nossa. Nossa. Vai. Pra ir no elevador? Bora. O objetivo é chegar no spawn. Ai ai. Eu não sei se tem aqui os assassinos, então toma cuidado. Não tem nenhum aqui. Ainda bem, né? Certo. Agree. Tá. Cuidado. Mate merda! Corre! Corre, corre! Puxa a porta aqui atrás. Puxei. Tá, não tem nenhum aqui, né? Eu tô lendo. Seguimos chegar no spawn. Seguimos.
Aleluia.